A gente veio gravar um videozinho que a gente tá indo no shopping brincar um pouquinho, né, Arthur? Ah, meu Deus. Aí a criatura pede pra fazer xixi. Depois de arrumada, né? Quer fazer xixi? Já era. Já era. Botei o body nela e daqui que eu tiro esse body, né? Peraí, gente. Olha. Aí a Valentina vai depois de botar o body, aí pede pra fazer xixi. Aí ninguém aguenta. Aí já fez, agora a gente vai estar saindo. Olha como ela tá. Eu. Bora passear no shopping? Já vamos, meninas? Vem comigo! Se vocês quiserem ver a gente no shopping, vem comigo! Diga, vem comigo! Isso! Lá a gente grava, tá? Oi, gente! Olha onde eu já estou e ela dormiu. A gente está no shopping. Veio para brincar e ela acabou dormindo. Aquele abuso dela todinho era para estar dormindo, para dormir, porque ela não dormiu de tarde. Aí o que é que acontece? Fiquei aqui sentada, não vou poder ir andar nas lojas para estar mostrando as coisas para vocês. Rogério foi brincar lá com a
Olha o show dela, gente. Sem querer ir pra casa. Ela quer ficar brincando aqui no games. Aqui é o cinema. Ó. Olha o cinema aí. Olha ela brincando, olha ela brincando. Ei, vamos no elevador, no elevador. Você é sério aqui, viu? Querendo voltar, quer voltar, quer voltar. Ele precisa de Paulista, porque... Pronto, a gente já tá aqui no pastel, porque a gente veio de lá do shopping. É. E a gente não quis comer lá, porque a gente quis comer aqui, o pastel, que a gente gosta de comer aqui. Aí eu vim aqui na rua que a gente mora e a gente veio comer pastel e coxinha. Valentina vai comer o quê? Coxinha, né? Coxinha, né? Coxinha, já tá tomando coca. Tá muito gelado. Tá gelado, é, manhã? É, diga, pai, doido. Doido. Doido, dá coisa gelada, filha, né? Não pode. Tá muito gelado. Tá reclamando, né, pro pai, que tá muito gelada. Desculpa, né? Ah, a cobra, né? Pronto. E a gente vai terminar aqui o vlog. Quando chegar os pastéis, a gente vai mostrar. Puxão, chegou pastel, a coxinha, chegou tudo, gente, olha aí, que delícia. Tu cancelasse uma coxinha, foi? Não, não foi boa, não. Tu acha que era três? Não. Parece como... Eita, tá filmando. Bacon com calabresa. É o meu, bacon com calabresa. Aqui, bacon com calabresa. Tá quente, mãe. É melhor tu sentar aqui, viu? Se... Agora tem que ver qual. Não é tudo igual aqui, aqui de frango. Aqui, ó. Calabresa. Esse é frango com queijo. Não. Frango com queijo. Pronto, gente, a gente vai finalizar aqui o nosso vídeo, né, de hoje, do passeio, né? Quem gostou desse tipo de vídeo, dá um joinha pra ajudar na divulgação. Quem não é inscrito aí, se inscreve pra estar acompanhando todos os vídeos da gente, gente. Beijo!